É que nós desmanchou aqui, ó. Tiramos os pistão pra fazer o... Aqui a rosca aí, ó. Aqui a rosca. É, rosca normal. Você tira aqui, puxei os pistão. Tem dois anel aqui. Um aqui e outro no fundo. Aí as porcas. Pistãozinho decente, como é que é? É, aqui, ó. Tá vendo? Aqui as gachetas, ó. Aí as gachetas, ó. Tá vendo? As gachetas ficam lá no meio, lá pra vedar a água aí. Aí, ó, as gachetas, 4 gachetas em cada pistão, ó. Então aí, ó, cada gacheta em cada pistão. Tirei os pistão, só que aí ele foi encher os pistão. Aí desmanchei aí, ó. Olha, mas ele vai encher ele em circo? Como é que é? Em redor? Não. Ou é só o gasto dele, o trabalho? Mas tá indo embora. Não, vai encher o pistão inteiro. Porque ele gastou o pistão, né? E aí agora desmontei, a hora que eu chegar eu vou montar aí. Então tem a pancada que eu tava dando e vazando água pelos gachetas aí. Entendeu? Olha, mas os pistões trabalham com anéis. Como é que é? É anéis que trabalham nele. É essas gachetas aí, ó. 4 gachetas aí. 4 gachetas e 2 anel de 2 anel de bronze, aí fica um de lá e outro de cá, ó. Um aqui nessa porca aqui, ó. E o outro na outra porca. E o outro fica aqui, ó. Na ponta aqui, ó. Fica aqui na ponta. E essas gachetas ficam lá no meio, lá vedando no pistão. Aí como gastou a gacheta, estragou coisa, estragou até as buchas, gastou tudo. E agora nós estamos enchendo os pistão. Enchendo os pistão aí, dando a dica aqui do Jogador de água. É compressor, né? É esse aqui, ó, irmão, esse aí faz empurrar. Esse aí, essa bomba aí faz empurrar. E esse aqui faz puxar, sugar. É 2 bombas, uma que empurra e uma que puxa. Então, aí é que nós for montar, nós faz outro vídeo, continuando montando aqui. É isso aí. Mas já não acharam, pediram autógrafo pro senhor aí na... Não. Não? Não acharam eu ainda. Não acharam. Mas já tem muito aí. É? Não, o senhor já fez... Não, os outros perguntando. O senhor fez o quê? Já uns 10 vídeos, né? Ou mais, né? Junto, né? E agora tá faltando só eles achar o senhor aí pra pedir o autógrafo, né? Comunicar na estrada aí. Esse aqui é o irmão Coli aí, ó. Vocês acharem ele aí na estrada, é o companheiro nosso aqui de Anápolis aí, ó. É motor e mecânico. Motor e mecânico também. Aí. Então nós vamos terminar aqui. A hora que nós for montar, nós continua aqui o vídeo aqui. Nós estamos indo embora. Ô, você que dá trabalho pros gachetas aqui, viu? Essa gacheta não é igual a outra não, né? Eu achei branco, só tinha essa preta. Mas a da medida que eu achei foi essa. Mas essa preta... Não tem em todo lugar não, eu andei demais pra comprar essa gacheta. Não, mas eu tô fazendo ela dar aqui. Tá Tem que chata, mandar, né? já botei 2, elas é 4. Ó. Entendi. Você já pôs o anel e tá bom nele. Eu pus E esse aí, anel outra aqui, ó. coisa, o que Aqui, ó. vem de fora... É um em cada lado da bucha. Assim, um da bucha de cá e outro da bucha de lá. 6 anel. Eu pus 3, agora 4 buchas. Eu tô pondo elas desencontradas assim, uma da outra. Uma pra um lado, igual você monta anel. Você disse, o senhor é doutor disso aí. Ei, vai sair, vai. Eu fiz a bomba também. Mas... põe. Agora se eu te falar que quero defeito dessa bomba, você fala que é mentira. Da outra bomba? Daquela outro pedaço que vai aqui? É o que tava fazendo dar aquele soco. Tava fazendo dar o soco, não era isso aqui não? Podia montar do jeito que tava ali que funcionava. Sabe o que o cara falou? Que podia, o cara da fábrica, esse aqui, aquela porta aqui, ó. Ela aperta mais um pouquinho. Quanto mais aperta, mais a gacheta incha. Mas depois você vai apertando, só porque... Aí a gacheta incha muito, ela com o pistão, né? Você viu o pistão manda fazer novo? Só porque tava todas elas, só tinha uma que tava bamba. É porque quando a gacheta gasta, eles bambeiam essa porca. Quando a gacheta gasta, bambeia a porca. Aí você vai apertando, a gacheta vai enchendo pra vedar. Isso aqui é de ajustar. Só que só tinha uma que tava bamba. Aqui com o meio errador, que tá baixo. O cara pôs um paquinho aqui, que assim, ó, o meio tá... Ela não ia inchar mais. Não ia dar mais regular, não. Uma talvez dava, porque tava bamba. Essa porca ali. Mas se você tiver aqui que é o defeito, você fala que é mentira. O quê? Barulho? Não, eu tava fazendo dar aquele soco, que é o defeito desse tempo.
aquele tap, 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 tap. Não pode nem falar pro motorista. Pode não? O que que é? Não, filho, acho que foi porque ele não tem lógica. Isso aqui que ele passou. Você tirou aqui já, aqui você não viu? O filtro aqui? O filtro aqui você viu, não viu? Filtro eu vi. Não passa nada. Chega lá um trenzinho desse aqui não passa. Ah, o filtro tava entupido. Não, não é o filtro, não. O filtro é ali, passou pra dentro. Ele passou pelo filtro e entrou dentro da bomba. Ah, era. Então o aqui, barulho era um. Um pedaço desse tamanho aqui de borracha. Ah, e fazia o barulho que forçava a A bomba. bomba não jogava água. Ela é 3, né? Ela é 6 válvulas. 6 válvulas. Só tinha 3 trabalhando, 3 estavam levando 6. Naquela peça que vai aqui? Eu falei pra você que eu tava desconfiado daquilo lá, você disse que não. Então o barulho era problema na peça que vai aqui. Aí, então eu vou ter que falar pro pessoal aqui, ó, o barulho era porque tava trabalhando, a peça que vai aqui, aquela peça que vai aqui, tava obstruída, né, tampada de borracha, aí por isso fazia barulho. E essas gachetas aqui, ó, elas têm regulagem. Então eu vou montar aqui para poder nós ir andar, vamos embora. E a hora que botar aqui, nós funciona ele para concluir o vídeo. Então poderia ter deixado aqui as gachetas e enchido o pistão. Feito esses pistão, deixado as linhas das gachetas. Fazendo pistão para cromar o pistão é 3 dias. Hã? É 3 dias para encher o pistão. Para cromar eles, demora para cromar. Você tinha feito esses aqui que nem você fez, ó. Ah. Fez esses aqui que nem você fez. Deixado as mesmas gachetas. Não dava não? Agora nós estamos acabando de montar aqui, botamos a gacheta aqui, mas deu um trabalho, viu, para pôr as gachetas. Essa cabeçote aqui tem as válvulas aí, ó. E aquele barulho é porque tinha uma mangueira, uma borracha dentro aí, ó. Uma borracha aqui dentro, ó. Tava atrapalhando, ó. Só tava funcionando 2 válvulas. E agora nós vamos acabar de montar aqui para funcionar. Deu um trabalho para pôr as gachetas. Teve que carregar 1 quilo para pôr essas gachetas. Mas aí agora, botando as gachetas aqui agora, já apertando ali, ó. Vamos botar as tampas e funcionar ele agora pra ver se não vai vazar água nas gachetas e nem vai fazer o barulho mais, né? Vamos lá, aqui dentro, ó, onde vai aquelas válvulas, tem uma borracha grande lá dentro, tá atrapalhando, tá funcionando só 2. Funcionando só duas válvulas. Aí tava batendo. Já tava vazando por causa das gachetas que vai lá dentro. Mas nós já pelejou com gacheta e tudo não apertou. Então põe aqui, a borracha dela tá aí. Pelejamos com tudo quanto é tipo de gacheta aqui. Agora é as goelas. Aí agora é só nós terminar aqui. Funcionar e resolver, né? Deu? Dá certo. Tá bom. O senhor acha que esse trem vai prestar? Vai prestar, né? Mas que mecânico é esse que não tem fé? Esse mecânico sem fé, ué. Mecânico. Tá mais pra mecânico. Mecânico. Cara do irmão. O cara já tava lá na beira no beira do posto esperando serviço. Chegava o caminhoneiro querendo arrumar um trem. Aí falava assim, você é mecânico. Aí vinha você vinha até, fala parceiro. Fala parceiro. Aí ele falava assim, você é mecânico ou é mecânico? Eu falei, acabou. Aperturadinho. Vamos funcionar ele lá? Cadê as porcas dele? Até aqui. Aí o cara falava, você é mecânico ou é mecânico? Eu tinha porca espalmada, mas quando é bola também, né? Aqui tem que abrir a água aqui? Tem. Só apertar aqui. Aí é o seguinte, se ficar dando um pouco, aí tem a hora que ele trabalhar,
Aí tem que ir lá com o panção e ir apertando as gachetas. Não, mas aí não vai vazar não. Não, fala assim, a hora que ele, de acordo com o que for trabalhando, você vai folgando, vai sentar as gachetas, né? Pode da partida? Espera aí, deixa eu apertar. Encher o balão. Mas e a água? E a água aqui? Funcionário vai encher o balão. O tocar de caixa de câmbio tem que... Não, pode passar lá então, ué. É pra ter funcionado 2 horas antes. O irmão tava dormindo. Ih, mas fumaça. Já botou gacheta de Mercedes aqui. Irmão. Irmão, falando normal. Telefone. Hã? Você acha que vai prestar esse trem, mano? Ah, vai dar certo. Nós trabalhamos com você. Ih, mas tá na fumaça. Tem que abrir a água, não? Ai, as pernas. É o mexendo. Como é que é? Irmão, o senhor é mecânico ou é mecânico? A água tá aberta? Pelo menos não vazou a água não, meu irmão. Já é menos mal, né? É só na cabeça. E lá que vai? Esse aqui é? Hã? Esse aqui é escrito. Doendo. Já tá rodando, mano? Tá rodando? Ela acionou, só que se não foi. Cardan começou a rolar. Eu paro. Pois é, mas tá rodando o cardan? Rodou? Acabou o barulho, irmão. O barulho acabou. Só que tá vazando é água. Ah, tá vazando aqui na mangueira. Vazando na mangueira. Ah, não, o senhor não apertou aqui não, mano. Me liga lá. Não, pode apertar. Já apertei. Ô, acabou o barulho, ó. Já Ei! apertei essa aqui. Hã? O senhor não apertou essa daí não, mano. Ô, acabou o barulho. Desliga ele lá. Ô, o barulho acabou. Acabou o barulho. Ei, mas tinha um pedaço de borracha aqui, era? Então fala pra passar da água, como o aqui seco. E tinha uma borracha aqui, ó. E aí tampava a passagem da água, a bomba batia seco. Tap, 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 tap. Fica tremia aqui. É, irmão, tomara que o vazamento seja só aí mesmo, né? Não, mas é. Ô, o trem aqui agora ficou bom, deu um trabalhinho.
Mas a pancada, o barulho era porque tinha uma borracha lá dentro, tampando embaixo lá. Aí tampava a entrada da água e batia seco. O senhor viu como... Funcionou macio? Ah, como assim? O vazamento que depois... Foi aqui, nós não apertou. Ah, agora o carro apertar aqui porque manda ele ligar lá que a pressão vai aumentar, né? Vai? Eu pensei que só tinha apertado aqui. Não, eu deixei pro senhor. Ele falou assim, pesca essa mangueira de cima aí, eu pesquei lá, eu apertei. Pesca aí pra nós. Quando começou a vazar uma água lá, eu pensei, a gacheta não prestou não. Mas é bom que vai um pouco. Sem forçar, né? Apertou? Qualquer coisa vai ter que botar um veda-rosca lá, ó. Aqui é a peça de estourar, que vai vazar. Ih! Ai, ficou tão velho, as pernas estão doendo. Ué, mas que barulheira esquisita é essa, mano? Porque tá maciando. Mama, que barulheira esquisita é essa? Tava desse jeito, né? Não, parece... Não fazia esse tanto barulho, não. Hã? Bom, vazar não vazou, não. Será que não tá tampado alguma coisa, não? Vamos chamar ele? Ei, olha aqui, não tem nada tampado aqui, não? Não tem nada tampado aqui, não? Ele fez um barulhinho aqui. Não, mas não tem nada tampado, desligado, não? Certeza? Certeza? Barulho, pai, não. Ele é silencioso. Silencioso assim mesmo. Eu vou ligar a primeira vez, tá viu? Não vou ligar a terceira vez. Porque tá sempre a água passando, tá sem pressão. Vou ligar lá de novo. Pera aí, deixa eu tirar essa tampa aqui. Ei, sabe o que eu vou fazer? Ei, irmão, tô falando com o irmão aqui, vamos dar uma folgadinha nesses... Nas portas, né, no cacheta? É, que deu uma esquentadinha aqui, ó. Deu uma esquentadinha a gacheta. Dá uma folgada nessas duas aqui, ó. Tem aqui, tá aí o pino aí, ó. Martelinho e o pino, pininho. Que deu uma esquentadinha aqui, ó. Qual? Esse aqui, ó, tá meio quente, ó. Você quer vir de cá? Não, tem um pino mais grosso aqui, ó. Pino mais grosso, e aqui ele, ó. Vai. Bambiou? Tá bom, velho. Aí vê lá o outro lá. Aí nós vamos, nós vamos. Tá rochado assim não. Bom, né? Vamos bamber, Montiquinho. Esquentando. Não, mas você vai esquentar mesmo. Bambiou? Aí nós vamos, vamos. Onde funciona lá? Funciona lá e olhar aqui. Aí. Olha lá, tá bom, né? Não, peraí. Vê.
Joga ele mais devagar, não tem que... Vai! Tá andando com o caminhão. Não, agora resolveu. Pô, tá certo isso aqui, ué. Não, ué. O barulho é esse mesmo, ué. Não tem jeito, não tem barulho, não. Agora vai acelerar, tava meio alto, hein? Eu engatei de descer, agora tá silencioso. Pode deixar! É isso mesmo. Deixa! É isso mesmo, ué. Tá rasgando, tá pesado. Tá bom. Aí. Qualquer coisa depois dá uma rochadinha. Não, ficou bom. Ficou bom. Ixi, peraí. Ficou bom, tá? Acabou o barulho. É porque ele tava meio arrochada a gacheta, nós folgou um pouquinho, ela tremou mais bonito. Tava até esquentando. Agora ficou bom. Cadê o barulho, ó? Ah, ruim nenhuma não, mano. Tá andando no caminhão? Rapaz, mas é pressão, hein? Aí ele não tá sabendo lá não. Lavar o caminhão do homem. Não vai lá, não. Não sabe mexer lá. Ele não tá sabendo mexer lá não. Acabou o barulho, pessoal. Nós ficamos por aqui. Então beleza, um abraço aí. Esquece seu like não, viu?